Aqui é Minas Gerais, estrada Ingaí Luminares. Esse é um lugar bonito, é Minas Gerais. Tio Donizete. Lugar bonito, né, Minas? Lugar bonito. Pensa numa pintura. Tem dois, ó. Olha lá. A orelhinha bem.
Pode encostar aqui. Tá meio buracado, né? Mas tá fundo de tudo. Santo Tomé das Letras, tá lá naquele lapelado, tá lá. Minas Gerais é bonito demais. Santo Tomé das Letras. Bora. Aquele, ali tá carro. Olha só. Vamos. Vai bonito.